Oi galera, tudo bom com vocês? Então, hoje eu tô aqui para mais um vídeo do canal. Gente, e o vídeo de hoje é aquele vídeo que todo mundo gosta, mostrando a minha slime. Galera, pra quem não sabe, eu fiz um slime, só que não deu pra gravar, porque foi bem rapidinho ele. Mas eu vou fazer um e vou mostrar pra vocês. E os ingredientes são muito fáceis pra fazer. No vídeo que eu vou fazer slime, eu vou mostrar pra vocês. Olha, gente, então, a minha slime tá aqui, ó. Então já vai deixando o seu like, se inscrever aqui, ativando o sininho, não esqueça de comentar e compartilhar esse vídeo. E se inscreva e bora! Então, aqui. Desculpa aí, gente. Tirei todo o slime do pote. Ele é branco. Gente, então vamos para os testes. De esticar, ela estica muito. Olha isso. Estica muito. E para amolecer, gente, você coloca só um pouquinho de água. Olha, gente. Além de esticar, ó. Ai, meu Deus. Ia caindo, gente, no chão. E faz muito clique. Não sei se dá pra escutar. Olha, é só fazer isso. Estica. Muito legal. E faz muito clique. Não sei se dá pra você escutar, mas é muito clique. Bem legal, Uou! Retrato. Um quadro, na verdade. Gente, tá começando, sabe o que? Tá um pouquinho dura. Então, já que eu dei o recado pra vocês, como é que faz pra ficar mole, eu vou aproveitar e fazer isso. Vou pegar um pouquinho de água aqui no potinho dele. Então, eu volto rapidinho. Fui. Gente, aqui eu peguei água. Colocar bem pouquinho. Pronto, gente, coloquei só um pouquinho. E é bem legal. Ó, coloquei um pouquinho aqui, ó. Gente, desculpem que caiu aqui a câmera. Olha, gente, ainda tá um pouco duro.
Coloquei demais, eu acho, gente. Tá abrindo uma linha. Tá com um pouco água, gente. Um pouco de água dentro dela. Ó, é bom que limpa ela, tá, gente? Pra quem, tipo, se a sua slime já caiu muito tempo no chão, ela limpa tudo. Tá bem sujinha ela. Gente, eu vou fazer uma bolha. Tentar fazer uma bolha. Ainda ficou, gente. Ficou um pouquinho. Ó, tentar. Uou! Eu acho que a câmera até deu pra pegar. Ó, gente, vou colocar ele aqui. Vou colocar assim, mais ou menos, gente, pra mostrar os meus nomes. Olha isso, eu vou fazer. Gente, pelo amor de Deus, me desculpa. Olha, galera, não sei se dá pra mostrar, eu acho que dá. É, tá dando. Eu acho que tá dando. Tá dando. Tá um pouco dura ainda. Então vou colocar mais um pouquinho de água, ó. Uou, ainda deu, gente. Então é isso, né, gente? Vamos lá. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, galera, deixa o seu like, se inscrevam aqui no canal, ativem o sininho, não se esqueçam de comentar e compartilhar esse vídeo. Tá, gente? Por favor. Comente. Olha, gente, agora é tipo assim. Se você, tipo, se inscrever e não ativar os sininhos, o YouTube vai entender que você não quer assistir os meus vídeos. Então, se for se inscrever, ativem os sininhos. Agora, uns 3 vídeos. Tá melhor. Então, galera, um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.